Paulo, eu vou conversar com a Anelisa Paiva, que é diretora da Schutz. A coleção está um sucesso, bem tropical, bem viva, leve. É isso mesmo que vocês querem passar com os produtos? Sem dúvida nenhuma. A Schutz é uma marca muito bacana, muito importante, né, no cenário da moda. E a gente está trazendo esse ar tropical, as cores muito vivas, que é a cara do nosso verão, né? Vocês realmente assim, estão apostando em cores bem vivas, né? Eu acho que a gente veio de um verão que ele tinha uma pegada um pouco mais no gender. E aí eu acho que a nossa cliente estava com muita saudade dessa feminilidade, da cor, da exuberância, do poder. Então a gente realmente trouxe essa coleção impactante, que eu tenho certeza que todas as nossas clientes estavam com muita saudade disso. Vocês trouxeram muito essa questão do metal no couro também. Conta um pouquinho pra gente dessas peças também, que são bem contemporâneas. É, o verniz é um material que a gente traz como atemporal, né? Couro é o nosso carro-chefe, sem dúvida nenhuma. E o couro, a gente traz ele trabalhado, traz com misturas de materiais naturais. Então, assim, realmente é muito encantador. Muito obrigada, muito sucesso, né? E tá todo mundo super convidado para conhecer a coleção, que está lindíssima. Boa tarde, Alexandre. Parabéns primeiro por esse lançamento de muito sucesso. Eu queria que você falasse um pouquinho do posicionamento da marca, né? A gente vem acompanhando aí o que o Brasil passou, essa crise toda, e mesmo assim a Schutz se manteve em crescimento, né? Conta um pouquinho das estratégias agora para o próximo semestre. Primeiro eu queria dizer que voltar para casa sempre tem uma sensação muito especial. Estar aqui junto com as mineiras, as belo-horizontinas, que me ajudaram praticamente a fundar a Schutz. E nessa trajetória toda, a Schutz conseguiu sempre se reinventar. Há 3 anos atrás, a Schutz lançou a linha de bolsas, que hoje já corresponde a mais de 20% da venda. Então, expansão de novas categorias de produtos foi muito importante para manter o crescimento, como você falou. Além de exportar para diversos países, a Schutz tem 2 lojas flagships hoje nos Estados Unidos, em Nova York e em Beverly Hills. A gente conseguiu ter bons resultados, espero que continue assim, encantando as mulheres. E uma coisa boa é que a Schutz, ela faz saltos altos que são confortáveis. Eu nunca provei, para ser sincero, mas o que as consumidoras dizem é isso. Então, realmente, é uma marca que tem um diferencial muito grande. Terão outras estratégias a partir também desse verão? Lógico. Como eu falei, a operação dos Estados Unidos está ainda no processo embrionário. Estamos dando os primeiros passinhos, aprendendo esse mercado tão competitivo. Estamos testando agora óculos, bijuterias. Nossa intenção é de continuar diversificando a categoria de produtos da Schutz. Tudo isso que ele contou aqui, gente, o resultado é uma loja lotada. As mulheres apavoradas, com tantos calçados lindos. Um trabalho de muito sucesso, né? Esse é o resultado. Feito com muito carinho, com muito amor e muita paixão. Mais sucesso ainda para a Schutz.